Exatamente aquela que inspira e faz sentir aqui a presença de alguns patinadores nossos e corajosos da cidade de Quelimane. Então, falamos mesmo cá daqui da Rua da Marginal, do qual, como podem ilustrar as imagens, é exatamente isso que a gente procura mostrar e fazer entender aos outros a existência da camada desportiva, patinagem, linha. Em algum momento, é exatamente o que hoje viemos fazer, mais um desafio, exatamente naquilo em que são perspectivas de recuperar alguns músculos presos e de uma certa forma também fazer reativar aquilo que era o pensamento bom de algumas pessoas que precisam de apoiar. Eles sentiam nossa ausência nas ruas e conseguiam perceber exatamente que nós estávamos exatamente sumidos e desaparecidos. Então viemos aqui hoje, escolhemos um dia bom, fresco, calmo, exatamente para poder mostrar, revitalizar aquilo que é as vistas, ou seja, a visão de algumas pessoas, de modo a mostrar que nós já estamos aqui de volta novamente, exatamente com um jeito um pouco mais diferente daquele que a gente conseguia ver por nossa frente. Então, é exatamente isso, dizer que é tudo bem, estamos aqui, assim como podem ver, toda a malta aqui se equipando, precisamos de aquecer um bocado. Thank you.
Thank you.